A demolição dos bitclubs em Júlere Internacional em Florianópolis foi suspensa. A decisão vale até que os desembargadores avaliem o recurso dos réus na ação judicial. A decisão de suspender a demolição de cinco bitclubs de Júlere Internacional no norte da ilha, em Florianópolis, prevista para a próxima semana, agora não tem mais data para ocorrer. O caso foi analisado pela terceira turma do Tribunal Regional Federal da 4 Região em Porto Alegre. Mas aqui não se trata de precaução, porque o, o, o alegado dano ambiental, eh, se caracterizado, já ocorreu. Pois as construções cuja demolição se determinou foram levantadas há algum tempo e a ação tramita desde 2008. É por, por isso que me parece, não parece razoável que a decisão seja cumprida sem que, pelo menos, haja a manifestação do segundo, segundo grau de jurisdição sobre as questões fáticas e jurídicas em discussão nos autos eh, originais. O prefeito César Souza Júnior acompanhou a votação na capital gaúcha. O medo de muitos empresários da região é que a demolição afete o turismo. Mas, por enquanto, até a análise do agravo impetrado pelos réus, não acontecerá nenhuma demolição na Praia de Jurerê. Vossa Excelência uh, propõe, então, que, que seja deferido o efeito suspensivo por 90, por 90 dias. dias. Uh... Para que dê tempo subir a apelação. Né? Ou, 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 que, ou não, até o julgamento do, fosse... do agravo. Pode ser até o julgamento do agravo, então. Há muitos anos, moradores de Jurerê se queixam do barulho das festas promovidas pelos beat clubs e acusam os estabelecimentos de estarem em área de marinha. A habitação proprietária das áreas, rebate. Eu reitero, senhora, nós não fizemos nada irregular. E a linha de marinha que hoje é comentada na perícia, a própria perícia deixa claro que a linha de marinha atual ela é demarcada, mas não está homologada. Inclusive, existe uma discussão muito grande na Câmara de Vereadores, na Assembleia Legislativa, em relação a essa nova demarcação que vai pegar aproximadamente 30 mil imóveis na ilha. Então, o, o nosso tempo cuidado é com essa questão do, do que está dito a, na sentença. A... No debate que ocorreu nesta terça-feira no SBT Meio Dia, o representante da Associação de Moradores de Jurerê Internacional, explicou que a instituição deseja que se respeite aquilo que foi planejado no projeto original de Jureê, feito pela própria habitação a associação não prega terra arrasada o que nós pregamos é que naqueles locais existam estabelecimentos adequados usando área adequada respeitando a vizinhança e bem atendendo turistas e moradores da cidade nós pregamos que só é possível imaginar Desenvolvimento sustentável com visão de futuro, se quem governar for a lei. É isso que nós pregamos. Então, nós não queremos que não tenha nada, nós queremos que tenha o que tem que ter. Nós queremos que tenha aquilo que foi planejado. Enquanto o caso não se resolve, moradores de Jurerê terão que conviver com as festas mais badaladas do país.